Como é que vai? E você? Firme, tudo certo? Não, tirou a calçada. Não, não, mas tá sujo. Aí, com calçado e tudo. Como é que estão ali? Ah, Nona! Bom dia, tudo bem? Vai, vai, tudo certo. Mas pois é, uma correria também que, olha, Deus, tá louco, não se tira o tempo. Tem que tirar o tempo. Eu disse lá em casa, papai de luxo, eu digo, não, eu vou ir para agora visitar, porque senão quando você mora não adianta mais. Não visita mais. Adianta o quê? Eu levo a tia também. Ah, mas ela tá ruim com aquela coluna dela, oh, tá Deus, louco, gente. Sim, mãe, não, olha. Minha guardara bagunça, não. Oh, mas aqui tá sempre tudo arrumado, lá em casa sim que tá uma bagunça. Nenê, vem ver o tio que chegou. Vem ver, nenê. Levanta desse sofá, vagabundo. Senta, traz a outra cadeira. Ah. E a nona, como é que tá na coluna? Vai! Ah, mas de vez em quando eu tô com tomar um Duril. Ah, mas isso ali, todo mundo, nós temos nossos problemas, né? E o nono, vai, nono? Vai, vai. Tá bom. Vai indo. Aceita a bacuia? Mas vou tomar uma. Esse tempo, será que vem chuva? Vem, sim, mas pode esperar que amanhã vem chuva. Mas vou pegar uma sim, vizinha, isso aqui é coisa boa. Vou comer um pouco. Dona, vai buscar um copo de vinho para ver como é que ficou o vinho esse ano. Ah, sim. Vai buscar um copo de vinho para ver como é que ficou. Mas vai tu, velho, do solante, preguiçoso, vai tu. Mas tu sabe onde ele tá, vai buscar um pouco dele. Tu que sabe qual é a pipa do vinho. Não, deixa, não precisa, tem chimarrão. Ah, não, mas vamos buscar lá. Aqui de vocês também tem pernilongo, tchau, lá de nós é um, não dá pra ficar fora da área. Tem bastante mesmo. Aqui nem o veneno não mata mais. E o papo tá bom, mas acho que eu vou indo porque tá tarde já também. Ah, vá, toma mais uma cuia, vai lá. Vou tomar mais uma. Mas fica pro almoço? Não, não, eu não avisei nada em casa, Lócha, eu logo vou indo também. Ah, mas você quer ir, então leva umas frutas para as crianças em casa. Mãe, umas laranjas, se vocês têm, eu vou levar mesmo. Isso. A mãe queria ver contigo se tu não tinha umas mudas de folhagem para levar. Ah, tem. Eu vou indo, gente. Grazie. Desculpa com uma coisa. Mas vá lá, pelo amor de Deus, venham vocês também. Não se tira o tempo de se visitar mais, gente. Mas vem, tá bom. Outra vez. Ah, você, tu achar um amigo, manda lembrar. Pode deixar, manda sim. Manda um abraço pro Ita também. Tá bom. Tá? Tchau, gente. Tchau, tchau. Outra vez traz a mulher e as crianças também. Sim, não pode deixar que eu levo, gente. Só que lá em casa tu sabe como é que é sempre uma função, olha. Mas, gente, grátis. Até mais. Tchau, tchau. Tchau.